are safe. Do not matter how you will do, you will face the death, and you'll be dead. Very soon. Tem que ter a chuvinha, velho. Aí fica um clima mais. Isso, vai. Adeus. Isso. Como é que ativa a chuva, velho? Aí, aí. Pô, oh, peraí. Então, vai. Vamos iniciar a gravação, então? Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estamos voltando aqui no nosso querido Rusty Vanilla. Na série Sobreviventes, galera. E dessa vez o modo está hardcore. Como assim, Pelato? Hardcore? Galera, o servidor dessa vez está com zumbis. E a gente tem que tomar muito cuidado. A qualquer momento eles podem aparecer e matar a gente e a gente perder tudo. Então o cuidado agora é redobrado, galera. Temos que tomar ter muita cautela agora para conseguir aqui sobreviver a esse vasto mundo de perigos e surpresas constantes. Galera, é o seguinte, o pessoal que tá jogando dessa temporada está aqui na descrição, dá uma curtida lá também no canal de cada um lá, se inscreva se não for inscrito no canal dos parceiros, que vai ter muita treta agora pra gente conseguir achar uma base, porque além do mapa ser um pouquinho extenso, acho que são 2.000 quilômetros, a gente tem uns zumbis, né, agora pra a gente se ferrar, né, pra não falar outra palavra, porque tem que ser family friend agora, né, e vamos lá, galera. Já perdemos um minuto aqui pegando madeira. Vou pegar só mais essa árvore. War drop aí. E não tem mais nenhuma restrição, galera. Tá tudo liberado. Estamos no Valina padrão. Não vamos modificar nada por enquanto. Cadê o porco? Eu preciso pegar o porco pra fazer comida, galera. Agora mudou um pouquinho, né? Os itens. Eu não sabia que a fogueira precisava de pedra pra fazer. Então agora tem que correr atrás de pedra também pra fazer a porcaria da... fogueritas. E o grande problema também é que agora como a gente tá com clima chuvoso e nublado, nós temos que tomar cuidado com o frio, que vai ser nosso principal inimigo, além dos zumbis. Deixa eu fazer aqui a nossa... fazer duas... Olha que legal, galera, a camisetinha dos sobreviventes. Eu que fiz o logo. Eu sou muito designer. Só que não. Cadê o airdrop, galera? Tá lá na frente. E eu tô sem nada, velho. Eu tô sem arma, sem nada. Eu tô com medo de um zumbi aparecer aqui e eu perder minha madeira, tá ligado? Que galera, duas porradinhas e a gente já morre. Eu tô com medo. Eu não quero ficar aqui rodando, vacilando. Eu tô com medo do porco. Cara, eu não tenho a mínima... Deixa eu fazer aqui o mapa pra eu ver onde eu tô. Eu tô com medo do porco me atacar também. Bom, já estamos armados, galera. Se eu achar pelo menos uns cogumelos aqui, eu vou ficar onde é mais aberto, porque se a gente se embrenhar no meio do mato e aparecer um zumbi, já era. O bichinho corre igual nós. Ele não é lento. Esse é o meu OP, galera. Ó, cogumelinho aqui. Beleza. Vamos comer. Fazer o mapa aqui. Estamos com duas lanças. É o porco ali, galera? Não, é pedra. Droga. É o seguinte, também. Outra coisa que tá aqui no nosso servidor, galera. A noite ela tá com 5 minutos só, porque senão fica muito difícil jogar. Opa, barulho. Muito difícil jogar de noite, sim, tipo, sem enxergar nada. Ainda mais com esse nível
de dificuldade que a gente colocou na série aqui com zumbis. Então, a noite só tem 5 minutos pra ser uma coisa rápida. Olha o porco ali, galera. Ai, abóbora, abóbora. A abóbora já ajuda já bastante a recuperar energia. Aí, beleza. A gente vai pegar o porco pra pegar a gordura dele, galera. Pera, pera, calma. Vai, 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 porco, porco, vem cá. Ai, morreu. Só foi uma só. Ó, vou ter que fazer com uma pedra aqui. Deixa eu pegar um pouquinho de gordura. Quero osso. Pra gente fazer a faca. Deixa eu ver. Ih, já foi, já. Cadê, cadê? Ah, demora, cacete. É burro, né? Vamos tomar uma aguinha? É o seguinte. Eu sei que é rápido, mas quando a noite acabar aqui, eu volto. Já vi que a noite caiu rapidinho também, né? Ai, que medo. Galera, é o seguinte. Nosso primeiro objetivo aqui vai ser montar nossa base. Eu tô tentando me manter o máximo possível atento aqui, cara. Porque você não tem no... vocês não tem noção como dá um cagaço aqui de medo. Não de dor de barriga, não. E toda a radiação provavelmente vai ter zumbi, galera. Eu preciso achar pedra aqui agora. Um porco ali, galera. A gente precisa muito derreter ferro pra fazer ferramenta de ferro já. Vou matar esse porquinho já, maldito. Fica, porquito. Não! Eu vou morrer pro porco, galera. Volta aqui. Caceta. Volta aqui, porco. Não foge, não. Eu preciso da tua gordurinha. Aí, parou. Ó, já tem um sulfurzinho aqui já. Cadê ele? Ele tá correndo de mim, galera. Olha lá. Eu vou esperar ele parar. Ah, já era. Vou perder muita pedra aqui. Deixa eu fazer aqui mais bandagem. Vamos pegar aqui então pedrinha. Eu vou pegar um pouquinho de recurso aqui, galera. Porque senão eu não vou conseguir nem iniciar a nossa base. Eu vou formar um pouquinho. Fazer pelo menos uma base mais básica. Eu só tô com medo do zumbi. Mano, muito medo de aparecer um zumbi, cara. Ai, que medo. Mais pedra aqui, beleza. Deixa eu ver, eu tô com bastante pedra. Tô com um pouquinho só, mano. Bom que a gente já pode pegar e já fazer a picareta recondicionada, o machado recondicionar pra lutear muito mais rápido, né? Beleza, pegamos aqui. Galera, eu tô perto de algum lugar que bom pra gente lutear. Deixa eu ver. Ah, estamos perto do porto, galera. Faz o seguinte. Eu vou dar a volta pelo litoral, onde é mais aberto, onde talvez não tenha zumbi, e vou lá no porto. Caceta, galera. Se tiver zumbi aqui, eu tô ferrado, mano. Deixa eu pôr aqui até as bandagens. Vamos ficar 100% primeiro. Pra gente correr que nem louco também. Mas aqui, vou fazer bastante bandagem. Por enquanto a gente não tem como fazer piroquinha, que não temos gordura. Tentei casar o porco ali atrás, não deu certo, né? Opa, deu uma... Oh, beleza, armadura. Então, a gente tá precisando disso. Ah, já estamos 100%, caralho. Pera aí. Faz mais um pouquinho de bandagem. Vamos quebrar aqui os tambores pra ver se a gente consegue achar lâmina. E cano, galera. Só essas porcarias de sucata, mano. Eu nem aprendi a usar sucata ainda, galera. Mais sucata. Opa, lâmina. Lâmina é bom. Ah, não dropou nada? Opa, engrenagem. Oh, mais lâmina. Oh, mais sucata. A gente pode fazer lâmina, acho que com coisa, né? Com essa sucata, não sei. Engrenagem. Pegamos tudo. Preciso de um caninho, hein? Tô com... Ah, só duas só. Pensei que tinha mais. Um por cima aqui. Eu não tô a fim de tomar um ataque surpresa de zumbi, mano. Beleza.
quero não. Luna, não dá nada. Eu tinha visto uma lâmina caindo aqui. Acho que eu viajei. Sucata. Caramba, bastante sucata. Isso daqui eu não vou querer também. Cadê a lâmina, galera? Lâmina ou mola? Alguma coisa de metal caiu aqui. Aqui, ó. Lâmina, beleza. Aí, beleza. 5 lâminas. Conseguimos aqui. Agora falta só um caninho. A gente achar um cano, a gente já faz a picareta recondicionada. Opa, beleza, galera. Conseguimos. Deixa eu ver o que, que tem aqui que a gente não precisa pra agora. Vou jogar a tocha fora. Pegar esse cano. Vou jogar essa daqui também. Vamos fazer a picareta recondicionada já, hein, galera. Vou jogar essa picareta fora. E eu vou fazer essa piroquinha aqui. Porque pode ser que ela salve a gente, galera. Vou fazer uma vela também. De cabeça. Jogar esse negócio fora aqui. Eu tinha feito um sapato. Ah, não. Não tinha feito sapato, não. Beleza. Vamos por aqui, aqui. E vamos procurar aqui. Continuando dando uma olhada aqui nos itens. Pra gente não desperdiçar nada. Beleza. Opa, mais combustível. Aqui caiu alguma coisa aqui que eu não vi. Ah, é. Lona. Lona não precisa agora. Vamos lá, galera, vamos lá. Picaretinha pronta. Oh, beleza. Vem pro papai, tio. Meu Deus, agora tem que ficar esperto pra não trombar com nenhum zumbi. Porque ele, se ele vê a gente, ele persegue a gente até ele morrer ou até a gente matar ele. Vira pedra. Galinha, galinha é perigoso. Galinha dá muito dano. Que é isso aqui? Eu que joguei? Ou alguém que passou aqui? Tomara que ninguém tenha passado aqui pra não ter vindo em vão aqui, mano. Vou levar essa comida aqui caso precise. Caceta, galera. Ah, é um viado. Ai, zumbi, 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 caceta. Galera, zumbi, zumbi. Meu Deus. Já tem um aqui. Ele tá atrás de mim. Peraí, peraí, peraí. Será que ele pula aqui? Será que ele entra aqui? Será que ele vem aqui? Ele vem! Ele vem, galera! Não! Caceta, ele vem mesmo. Ele tá vindo. Como é que eu mato esse bicho, galera? Ainda bem que ele é meio lento. Caramba, que arrepio. Será que ele tá vindo atrás de mim ainda? Tem mais um ali na casa, galera. Ele tá vindo atrás de mim. Eu não quero mais ficar no porto, não. Sai fora. Eita, tem porco aqui. Caraca, galera, vocês viram? Ele tá vindo atrás de mim, galera. Ixi, um urso aqui. Meu Deus, eu tô vendo que a gente não vai conseguir jogar essa série. A gente só vai ficar fugindo dos bichos. Eu preciso me armar primeiro, galera, antes de farmar esses lugares aí. E tem zumbi e tal. Eu vou farmar com ferramenta de madeira mesmo. E pedra. Aqui tá atrás de mim. Caceta, ele tá aqui, galera. Ele tá aqui, peraí. Eu vou ter que fazer uma casa primeiro. Caraca, que burrice eu fui fazer de lá, galera. Agora a porra do zumbi não vai sair do meu pé. Eu vou correr, faço uma parede. Vou correr, faço outra parede. É isso que eu vou fazer na minha casa aqui agora. Fudeu, legal. Vai, cata aqui. Beleza. Peraí, vamos aproveitar e guardar o loot aqui, porque a gente não pode perder. Calma. Calma que eles são lerdo. Peraí. Ih, eles foram embora. Ele tá nadando. Eu acho que quando eu me distancio muito do lugar que eles spawnam, eles vão embora, mano. Que medo, galera. Vocês viram que desespero? Ainda bem que eles foram embora. Vou jogar isso aqui fora. Vamos ver, já tem... Tem um pouquinho, né? Vamos arrumar primeiro o nosso inventário, galera. Aqui a gente vai deixar
Loot de coisa, de corda, combustível e outras coisas que a gente vai precisar. E no outro, a gente deixa esses componentes. Componentes não. Pedra, ferro, essas coisas que a gente vai usar pra construir. Bom, eu tenho 25 minutos ainda. Dá tempo de fazer alguma coisa. Vamos colocar aqui o loot de componente. Vamos pegar aqui pra cá, isso daqui. Vamos levar isso. Vamos levar isso. E a comida a gente leva. Beleza, galera. Vamos levar isso daqui. Vamos farmar um pouquinho de madeira e pedra. Pelo menos pra gente ter o nosso lugar seguro. Caceta, galera. Não dá pra vacilar ali, não. Tem muito zumbi. A gente vai ter que primeiro fazer arma. A gente vai ter que fazer um silenciador também. Que o nosso principal problema agora vai ser esses bichos correndo atrás da gente, galera. Putz, mano. E tomara que eles dropem alguma coisa também, né? Eu não sei se eles vão dropar. Galera, ó o viado ali. Putz, viado é muito rápido. Não dá. Não vou conseguir matar. Vou pegar bastante tecido, que a gente vai precisar de tecido no futuro, galera. Pra fazer bomba e tudo que a gente vai precisar pra raidar outras bases também. Mas eu vou focar primeiro aqui na construção da nossa base, galera. Vamos crescer a nossa base primeiro. Vamos deixar a nossa base bem ao pezinho, assim, em proteção pelo menos. Deixar ela bem segura pra gente começar a explorar ali o porto e outros lugares. Porque, meu, não dá não, galera. Dá muito medo, mano. Essas pedrinhas que estão aqui perto. Bom do gelo da neve que tem bastante recurso, galera. Sempre tem pedra, sempre tem bastante coisa aqui pra gente recolher. Eu tô com medo de encontrar zumbi, só isso, só. Ai, tem zumbi! Tem dois! Caceta, galera, tem muito zumbi aqui, mano. Corre pra casa, corre pra casa. Vamos ficar bem longe das antenas. Vamos correr pra longe pra ver se eles desistem. Sai, viado, sai daqui. Caramba, não dá pra fazer nada com esses zumbis aqui, galera. Olha lá, ele tá vindo. Ai, não trava não. Que medo. Caceta, galera. Cadê ele? Será que ele desistiu? Ai, ele tá aqui. Caceta. Corre. Ai, ele tá chegando, galera. Puta que pariu. Ai, ele tá aqui no pé já. Corre. Ai, ele voltou. Conseguimos se distanciar dele. Nossa, galera, que tenso. Vamos ver o que tem esse tamborzinho aqui. Mais lâminas. Daqui a pouco a gente consegue. Ai, é um viado, que susto. Daqui a pouco a gente consegue fazer. Ui, porco. Pera aí. Ai, vem cá, porco. Não foge com a minha. Devolve minha lança. Ô, oh, bosta. Errei. Minha lâmina ficou com ele. Vamos fazer outra lâmina aqui. Vamos pegar aqui madeira. Tenho só 20 minutos. Eu tô enrolando aqui. Preciso fazer logo a minha casa, galera. Vamos ver se tem que torcer pra ter um combustível aqui. A gente já faz a nossa. Ai, não tem, mano. Fazer a nossa fornalha. Vamos levar essa comida aqui também. A gente precisar. Opa! Barulho de urso. Ai, o urso tá aqui! Ah, não! Ele vai me matar! Não! Deita fora. E eu vou fazer essa piroquinha aqui, porque pode ser que ela salve a gente, galera. Eu vou morrer por gelo. Cadê o urso? Ele foi embora. Agora eu vou morrer congelado. Caceta, que bosta, mano. Caramba, galera. Eu preciso de uma fogueira agora. Volta pra casa, volta pra casa. Pega aqui as madeiras e a pedra. Vamos fazer aqui a fogueirinha rapidinho. Vamos pegar aqui as bandagens. Oh, meu Deus. Não consigo sair da minha ilha. Qual o lugar que eu fui escolher? Porra, mano. Que caceta, galera. Cadê o pano? Fazer mais bandagem. Ô, senhor, tenha piedade de nós. Deus. Vamos ver. Acho que dá tempo. Tem 7 minutos ainda. Dá tempo de derreter 100 ferrinhos. Deixa eu ver como precisa pra fazer aqui a porta. 300 de madeira eu vou precisar. E 150 de ferro. Vou ter 250 de ferro. Vou deixar queimando aqui. A gente vai ter que ir atrás de madeira, galera.
Droga. Deixa tudo pra cá. Binóculo. Na faca eu vou levar. A gente achar um bicho. Vamos lá atrás de madeira, galera. Só mais um pouquinho. Vamos que vamos, galera. Vamos pro airdrop. O airdrop tá bem aqui, galera. Só que tem um urso aqui. Maldito. Cadê o urso? Meu Deus. O airdrop tá bem aqui. Porra de urso. Como é que tenha dormido? O airdrop. Vai cair na água. Ainda vai tirar minha energia. Mas recupera, recupera. Vai cair na água. Vai drop, mano. Não faz isso não. Aí. Nossa. Quanta mina. Nossa, não quero. Opa, uma pistolinha. 50 balas. Deixa aqui pra quem quiser pegar semente. Não quero mais semente. Vai, sai daí. Caraca, tô preso, mano. Eu não consigo sair daqui, velho. Tô todo bugado, mano. Vai, corre, mano. Eu tô bugado, velho. Eu não consigo sair, galera. Eu tô preso dentro da terra.